Bem-vindos, meus amigos, a mais uma transmissão do nosso futebol. Estamos aqui no estádio, em um dia perfeito, só esperando a bola rolar. O público parece que resolveu aproveitar que o tempo está ajudando e veio ver o jogo em bom número. A gente espera que todo este bom clima se reflita dentro do campo também e tenhamos uma partida de alto nível. Condições para isso é que... A batida! Salah. Salah. Istanbul. Tem que abrir a jogada na esquerda. Verratti. Isso aí, joga na direita que pode ficar legal. Tentou o passe, será que alguém chega? Tentou ali por entre, vem a batida! Uma defesa espetacular! Uma ótima finalização e uma defesa ainda melhor, por isso é que não saiu o gol. Levantou a cabeça e abriu a jogada, lá na direita. Vem o passe. Será que essa bola vai chegar? De longe. Garay. Bola enfiada entre a marcação. Ganhou essa com o corpo, hein? Tentou a bola enfiada. Uma boa chance por ali. Olha a bomba. Gol do Corinthians. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito com ela. Caminho aberto, 1 a 0. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Tentou achar o companheiro ali na ponta. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Uma boa chance por ali. Tá sozinho, sozinho. A metida de bola. E ele chegou livre para marcar, cara a cara com o goleiro. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Tentar afrontar ali pela direita. Verratti. Tentou o companheiro mais adiantado. Simeone. Lançou para o companheiro. Vai sair o chute. Gol! Porteira aberta. Está saindo um gol atrás do outro. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. O cara que recebeu livre não teve dificuldade para fazer gol. Mas não é qualquer time que faz uma troca de passe tão boa, tão próxima da meta adversária. Um golaço. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Bom, meu caro Milton, você sabe que eu não sou de ficar em cima do muro. Eu sou mureteiro mesmo, eu sou muro bet, mas dessa vez eu vou ficar mesmo em cima do muro. Não tenho a menor ideia do que vai acontecer depois do gol. Jogou na frente pra ver o que dá. Pilha. Ih, não apareceu ninguém ali pra receber. Tentou o passe, será que alguém chega? Tentou achar espaço ali na ponta. Verratti. Lançou
passou ali, pertinho da bandeirinha. Tentou o lançamento. Salah. Opa, quem vai pegar essa bola aí? Simeone. Verratti. Meteu pra frente. Botou pra correr. Chutou. Gol! É outra lição de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. E o jogo ganha um novo personagem. Será que ele vai ser decisivo? A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora. Lukaku. Vem o passe. Ih, rapaz, a bola chegou. Fez o lançamento. Mandou dali mesmo. Gol! Bola na rede! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Eles estão com dois gols na frente. Essa é uma equipe equilibrada como a gente não é, Milton. Sabe o que quer e sabe como conseguir isso. Vantagem merecida até agora. Tentou a bola enfiada. Fim do primeiro tempo. Dois gols de diferença no placar. 3-1. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Bilha. Tentou ali por entre os adversários. Ele tem espaço para a jogada. Cruzou agora. E acaba arrumando a casa ali atrás. Tentou o passe. Será que alguém chega? Simeone! Que defesaça do goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Vem o passe. Mendy chega com tudo e recupera a bola. Boa antecipação ali. Matou a jogada adversária. Bilha. Simeone. Mandou ali pela esquerda. Tentou ali por entre os adversários. Está marcado o escanteio. Cobraram o escanteio curto demais. Olha ela lá, vem vindo para o meio da área. Tentou o passe, será que alguém chega? Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. E será que ele vai até a cara do gol? Ninguém vai fazer a falta? Jogou lá pra dentro. E o time retoma a posse de bola rapidinho. E a defesa levou a melhor na jogada. Foi bem na defesa, foi muito bem. Esta é uma boa chance para o contra-ataque, é só organizar. Verratti meteu pelo alto. A batida! Fez tudo certinho, só faltou o gol. Ok, ele perdeu o gol, mas a jogada inteira foi muito bonita. Ele merece crédito e aplausos pelo que fez. E
ele é muito habilidoso, hein? Tô gostando. Vem a batida! Gol! Uma sonora goleada aqui no estádio. Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Desse jeito, não tinha como perder o gol. Ficou fácil demais. Giovanni Simeone é um cara oportunista. Sabia onde se colocar, sabia onde ia a bola. E a gente só sabia que essa bola ia acabar mesmo entrando com um cara como esse para concluir a jogada. Agora, só um milagre para mudar o vencedor da partida. Tem que abrir a jogada na esquerda. Luiz meteu o bico nela, lá para frente. Recuperou a bola de novo. Como o amigo de casa sabe, futebol é jogo coletivo. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Chegou no carrinho, mas pegou só a bola. Segue o jogo. Alívio geral ali na defesa. O gol não saiu por muito pouco. Isso que é time, isso é que é acertar o tempo do bote, o tempo de bola, e acabou salvando o time. Recebeu a bola. Chutou. Errou essa, tem que caprichar mais na próxima. Tentou a bola enfiada. Recebeu em condições de avançar. Stambouli. De Rossi fez o lançamento para frente. Vai meter pro gol. A batida. O jogo está definido, eles não perdoam, vão goleando. Eu quero ouvir meu amigo Mauro Betting com este incrível... E o juiz apitou, hein? Falta marcada. E vai receber o cartão amarelo. Verratti, bola enfiada entre a marcação. Tentou ali por entre os... Lukaku! Chegou firme e acabou cometendo a falta. Eles já recuperaram a bola, não vão dar descanso. Tentou o passe, será que alguém chega? Tentou achar espaço ali na ponta. Simeone! Gol! Incrível! Não é mais um... O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Hoje eles estiveram perfeitos. Que goleada! Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Eles jogaram como queriam e conseguiram o resultado desejado. Senhora vitória, Milton. Muito obrigado pelo carinho, pela atenção.